Bom dia, Leila. Bom dia. Leila, então, qual foi o seu problema mesmo, Leila? Conta um pouquinho pra gente. Bom dia a todos, bom dia ao Edson, se estiver aí nos ouvindo. Então, eu engravidei em 2021 e fiquei durante toda a minha gravidez com bastante sangramento. E nenhum médico descobriu o que era, não tinha nada, meus exames estavam todos normais. E no final da gestação, precisei fazer uma cesárea, né, que o sangramento foi aumentando. E no final da gestação, fiz uma biópsia no meu parto mesmo, que a médica falou que eu tava com uma lesão no colo do útero. E aí fiz essa biópsia, passou 5 dias, saiu o resultado, né? Eu tava ainda com os pontos da cesárea, foi bem impactante. Eu voltei lá e ela falou que, infelizmente, a lesão era maligna e eu precisaria iniciar urgente, imediatamente, um tratamento. E eu não havia tido na família e nem nenhum amigo próximo, né, com câncer. Então eu fiquei assim, bem perdida no dia. Perguntei se ia fazer cirurgia, tirar o útero, como que ia proceder. Não entendia nada. Ela falou, não, vai passar pelo médico, fazer uma radioterapia. E assim eu fiz, né? Não foi fácil, porque eu tava ali num pós-parto. E tive que encarar, né, essa doença, que não é fácil. E aí fiz todo o meu tratamento de radioterapia, deu resposta total. Passado um ano, eu voltando, fazendo os acompanhamentos, eu tive uma metástase também na inguinal direita e subiram pro tórax, no mediastino. Então, os médicos ficaram bastante preocupados, né? Que aí aumentou o grau lá da doença, foi para um grau 4, mais perigoso. E eu tive que fazer agora, no final do ano passado, 6 ciclos de quimioterapia bem fortes. Foram 3 medicações. E aí, durante esse novo processo, né, essa metástase, eu fiquei ainda com mais medo e ainda mais apreensiva, porque a minha filhinha pequena, né, tava com 1 aninho, e eu tive que iniciar o tratamento todo novamente. E aí foi nessa hora que eu me apeguei com Deus, a fé foi me ajudando, porque as sessões de quimio eram muito fortes e muito difíceis de aguentar, e ainda tinha bebê, né, para eu cuidar. E aí foi quando eu fui convidada para ir lá no Recanto também, fazer a cirurgia espiritual. E como eu tava, né, super aberta, falei, não, vou com bastante fé, vai dar certo, sim. E aí, dia 9 de fevereiro, eu tava já finalizando meus ciclos de quimioterapia. Eu fui até lá, conheci o Edson, né? Fui cumprimentá-lo, até eu lembro no dia eu fui cumprimentá-lo. Ele pegou na minha mão, olhou pra cima e ficou recebendo uma mensagem e ouvindo. Depois ele falou, ah, tá bom. E me cumprimentou, nisso eu sentei lá no fundo e fiquei ouvindo as músicas, me emocionei. E aí até eram as músicas ruins pra danar, né? Que era o Ed Moreno que tava lá naquele dia, né? Acho que era. Se era não, música ruim, devia ser o Ed. Não, brincadeira, só pra quebrar o gelo. Nem era ele. Eu fiquei bastante emocionada. Lembro que eu fechava os olhos assim e vinha na minha cabeça como se fosse um feto, um bebê sendo formado, assim, né? E eu comecei a chorar e tal. E entrei pra cirurgia, tava ali na prioridade, né? Entrei pra cirurgia e ele já pegou minha ficha, nem me perguntou nada. Fez a cirurgia, eu me lembro que eu tava bem, né, fisicamente, assim. Quando eu saí de lá, eu saí passando muito mal, como se eu tivesse saído de uma anestesia mesmo. Eu saí muito, eu fui embora no carro enjoada, não consegui nem tomar sopa, fui deitada. Eu lembro que eu fiquei bastante, uns 3 dias mesmo, nesse pós, né, cirúrgico aí, me recuperando. E isso foi no dia 9 de fevereiro. Aí eu voltei, ele me pediu um retorno, voltei lá ontem, né? E quando eu refiz os meus exames, que foi dia 15 de fevereiro, refiz o PET scan, a médica, eu nem quis abrir, eu fiquei com medo de abrir o exame, falei, não quero saber, vou deixar pra médica. E quando eu cheguei lá na médica, não tinha mais nenhuma célula cancerígena, já tava tudo resolvido. Então ontem eu voltei lá no Recanto, né, agradeci e passei de novo, né, continuando esse tratamento. E vou ter que continuar o tratamento, tanto o tratamento espiritual quanto no tratamento médico, para acompanhando, mas se Deus quiser já recebi a graça aí desse milagre. Que bacana, né, Leila? Assim, é muito interessante isso. Foi como eu falei ontem para você, a fé conta bastante, mas o potencial espiritual também é grande, né, Alexandre? E como é que você... doutor, o que pode falar sobre isso também? Claro que ele é espírita, né? Como médico espírita, né? A gente conhece muito bem essas situações das cirurgias espirituais. Quando estive lá mais de uma vez, lá com o Edson, com o Fábio, né? Pessoas que eu gosto muito.
E numa das conversas eles falaram que muitos dos problemas ali são espirituais. E às vezes o tratamento não é nem o tratamento da doença em si, mas o tratamento de determinadas situações que estão inseridas ali no perispírito, né? Uhum. O André Luiz fala muito bem isso aí, ali em dois livros, né? Evolução em Dois Mundos e Libertação, sobre as larvas astrais, sobre os miasmas astrais que nós vamos adquirindo, ou já trazemos, ou vamos adquirindo de acordo com as nossas situações do dia a dia. E muitas dessas cirurgias são exatamente para retiradas disso, não é nem para você tratar aquela situação, é para primeiro tirar isso, para a pessoa ter condições de um tratamento médico, físico, né? É, abre, né, doutor, para poder você ir do lado, como é que se diz? A cirurgia espiritual que a gente fala, ela é feita exatamente no perispírito, né? Uhum. Feita ali. Se a gente conseguir resolver o problema do perispírito, pode deixar que o corpo assuma, né? Exatamente. E a medicina, é claro. A gente está falando aqui, ela não vai parar de fazer o tratamento dela, né? O alopático é complementar, normal, né? Não dá, não é porque nós somos, eu vou fazer uma cirurgia espiritual e eu vou largar a mão da medicina. De jeito nenhum, não pode fazer isso. É a recomendação de todos os médiuns que fazem cirurgias espirituais, continue com o seu tratamento lá com a medicina tradicional. Não pode deixar, porque uma coisa auxilia a outra. O médico tradicional, ele está tratando do corpo. Então, e o espiritual está tratando do perispírito. Então, tem que ter esse conjunto. Se a gente conseguir limpar o perispírito, com certeza limpa o corpo também. Mas se o médico não estiver lá para limpar, também você não consegue. Então, a gente agradece para a Leila por ter vindo aqui, viu, Leila? Obrigado mesmo por você dar esse depoimento. Tenho certeza que o Edson também está feliz de você estar aqui, embora o Edson não goste de aparecer, não, né? Obrigado, viu? Eu que agradeço o convite, né? E desejo aí um bom dia a todos. E quem estiver passando pelo tratamento, muita fé, muita força, que vai dar certo. Se Deus quiser. Deus quiser. Isso aqui é muito legal, a gente ouvir alguém que passou pelo tratamento, que, né? Porque tem muita gente que vai e não volta. É diferente, né? A pessoa tem a cura e não volta para falar. Não tem necessidade de ficar falando. Mas só que é muito legal para as pessoas. Não é legal para o Edson, não é isso. Né? É legal para as pessoas que, como você estava falando ali há pouco, que tem uma ontem, depois que você falou lá no recanto, tem uma pessoa que está passando pela mesma situação que você. Né? Sim, uma moça veio falar comigo e ela estava exatamente no mesmo local, né, que o meu, ia começar o tratamento, então ela estava bem apreensiva, mas eu conversei com ela, então foi legal dar esse depoimento, porque ela se sentiu mais tranquila, né, mais segura. Né? E outra coisa, fala, poxa vida, se outra pessoa foi curada da mesma coisa que está acontecendo comigo, por que não eu, né? Fortalece a fé da pessoa. É, isso é muito importante, esses depoimentos, porque quando a gente está com a doença, a gente fica muito fragilizado, né? Com muito medo. É, com certeza. Mas, obrigado. Gratidão a vocês, viu, todos. Muito obrigado.